Vamos à segunda parte da história. Tudo muda quando Sejol recebe uma máquina de escrever de 80 anos. E com ela vem um presente inesperado: o espírito de Eugene, que a Shinyo em sua vida passada. Com um bloqueio criativo e enfrentando problemas pessoais, Sejol começa a perceber que algo muito estranho está acontecendo. A confusão só aumenta quando ele passa a ver a história sendo escrita por outra pessoa. Após sofrer um acidente de carro, ele é salvo pela Jun Seol, que tinha prometido se afastar, mas ainda sente algo por ele. Claro que ele desconfia dela de novo e acaba discutindo. Mas tudo muda quando ele descobre que Jane é um fantasma na máquina de escrever e que só ele consegue vê-lo. Aos poucos, eles se aproximam e Sejol começa a entender que precisa de Jane para desvendar essa história e lembrar de sua vida passada. Juntos, eles decidem escrever a história até que consigam relembrar tudo, afinal Jane não lembra como morreu. Enquanto isso, Sejol começa a se apaixonar por Jun Seol, se aproximando mais dela para ajudá-la a entender suas memórias também e, claro, para ficar perto dela. O drama então nos transporta para os anos 1930, quando vemos o começo da amizade dos três personagens, Wei-yeon, Hyo-sol e Jane-oh. Wei-yeon salva Hyo-sol ainda criança, e a partir daí surgiu uma amizade forte entre os três. Entre eles, Wei-yeon e Hyo-sol desenvolvem um amor que supera o tempo.